Preto, já é mané de hoje, vai pra praia. Vamos então? Vamos. Tá convidado, ó. História é a seguinte, Rafael Polito, pessoal de casa, nossa produção, recebeu algumas mensagens do pessoal observando os preços um tanto salgados nas praias da ilha nesse começo de temporada. Fizemos o seguinte, conseguimos uma verba baita, R$50, e fomos até o norte da ilha pra tentar descobrir como é quanto que uma pessoa gasta curtindo um dia na praia. Dá só uma olhada. O primeiro desafio para chegar na praia é o transporte. Fomos de carro. Pode contabilizar aí pelo menos uns R$20 de gasolina e muita paciência. Nessa época do ano, geralmente o trânsito é pesado. Nosso destino é o norte da ilha, Praia de Canas Vieiras. Segundo desafio, conseguir um estacionamento. Nos particulares, o valor é um pouco mais caro. Aqui na rua, o Dimas cobrou da gente R$10. Fico até meia-noite. Até meia-noite, uma hora, dependendo, né, como tá o bagulho, tá rodando dinheiro, ainda tá ganhando, tá cuidando do carro, né, cara? E para vivermos na pele essa experiência financeira e praiana, trouxemos no bolso R$50. Inicialmente somos duas pessoas, eu e o cinegrafista Victor Miranda, mas vou concentrar esses gastos em mim. R$50 não é pouco, mas será que dá? Lembrando que já gastamos 30, 20 do combustível e 10 no estacionamento. Daí deu sede. Ana, como é que tá o movimento aqui em Canas Vieiras nesse início aí de temporada de verão? Tá, pra mim tá bom, graças a Deus. O movimento ultimamente tem... Já teve aqueles dias de baixa, né? Mas tem sido muito bom. Pra mim eu não tenho o que reclamar. E o preço? Qual que é o preço? Entre 20 e 45. O mais barato é 20. Ah, aliás, tem de 15. Sucos tá a R$15. Os demais até R$45. Ah não, né? Tô sendo mimado demais nessa praia, né? A Ana já deu um sucão pra gente de morango, que custa em média 15 a 20 reais e ó... Tá uma delícia, sem álcool é... Opa! Economizamos! Ó, a gente veio meio despreparado, não trouxe cadeira, não trouxe guarda-sol. Pra passar o dia na praia, a gente tem a opção, então, de alugar aqui com o Ricardo, ó. O guarda-sol tá 20 reais e a cadeira 20 cada um. 40 pila até o fim da tarde. Isso. Até às 6h30 da tarde. Resolvemos caminhar. A praia estava demais. Água quente, sol brilhando, criançada brincando, galerinha pegando um bronze, vale uma leitura, uma selfie para registrar o passeio. E para os turistas mineiros foi ainda mais especial, apesar de caro. Aqui na ilha, por exemplo, nessa região, está um pouco mais caro do que a gente imaginava, mas está tudo indo previsto também. E essa viagem foi mais do que especial, né, Lízia? Um noivado na Ilha da Magia. Na Ilha da Magia, grande estilo, né? Vamos ver a lua de mel onde vai ser agora. Tava olhando aqui pros barcos piratas aqui de Canas Vieiras e que saudade, já passei uma vez. Na época foi bem legal. Quanto será que tá custando esse passeio hoje? Olha, o passeio de 4 horas de duração, ele custa R$130, tá? Por pessoa, divide até 3 vezes no cartão de crédito sem juros. Criança de 0 a 5 anos não paga e de 6 a 10 paga metade. Praia tem que ter picolé. Quem é que gasta mais? É o turista local? É o turista de fora de Santa Catarina? De fora do Brasil? Tem aqueles dias variados. Um dia, às vezes, é os de fora, outro dia, às vezes, é o local. E o preço? Qual é a média de preço do picolé? Temos de quanto até quanto? Tá variando bastante, né? A minha aqui, que eu tô trabalhando, varia entre 8 até 18 reais. Vou escolher um de 10 reais pra ficar na média. Barato não tá. Muito caro, muito caro. Tá, esse ano eu estranhei muito, muito caro mesmo. As crianças, o pequeno não entende, né? Tu vai no restaurante, uma coisa, tá pesado. Pra família tá pesado. Falando em restaurante, Marcos, o movimento tá como? Tá assim, 10% menor que o ano passado. Ano passado tava legalzinho, esse ano com a troca de turista. E que o que deu uma quebrada foi a troca, né? Os argentinos foram embora e tá vindo os uruguaios e os paraguaios. Só que eles estão segurando mais o dinheiro. E aquele almoço caprichado, hein? Jornalista tem fome. Olha, para 3 pessoas, assim, ó, R$150, come tranquilo. Se alimenta bem, prato legal, com um drinkzinho de cortesia, entendeu? Não sei se está dentro do nosso orçamento, mas aqui em Canas Vieiras temos opções de passeios de caiaque, de banana boat. Luiz Henrique vai contar pra gente. Luiz, quanto custa aí pro turista dar uma volta de caiaque, curtir uma banana boat? Ah, o passeio de caiaque tá R$30 por pessoa, uma hora. É, o passeio da banana está R$65 por pessoa, é um passeio de 35 minutos, né? A gente faz uma parada na ilha.
passeio de stand-up está R$50 a hora. Mas se você está afim de praticar um esporte em Canasvieiras e quer economizar, tem a dica do Luiz Henrique aqui e a galera da Altim, ó. É free, é de graça, é só trocar uma ideia e chegar. Temos um representante aqui, nosso produtor Roberto Gatti. Cara, vai lá e representa, dá o teu melhor. Vai, vai, vai lá, Luiz. Vai, vai, dale. Eita, mandou bem. Hora de arriscar no portunhol. O Renzo veio do Uruguai com a esposa e a filha. Tá achando as coisas caras, sim, e já fez até os cálculos. Aqui, ele gasta uns 30% a mais em cada serviço, em cada item comprado. Para a plata uruguaya, acá, para que tengas una idea, es un 30% más caro. O Ezequiel veio do Rio Grande do Sul, com a esposa e três filhas. Família grande e esperta. A gente vem preparadinho ali com cooler para não gastar muito. A gurizadinha é meia grande, a turminha. Aí a gente já vem meio preparado. O argentino Alejandro investiu na água de coco e fez uma comparação. Achou os preços de Floripa semelhantes aos cobrados na badalada Mar del Plata. Uou! Se assemelham muito os preços com Mar del Plata, por exemplo, sim? Ó, o Augusto é nativo aqui de Canasvieiras, conhece tudo e observa como ninguém o movimento. Tá diferente, Augusto? Tá bem diferente, ô Marcelo. O turista tá mais meio que aguentando o dinheiro, né? Digamos que a gente tem acompanhado aqui. Eles estão entre supermercado e hospedagem, né? Estão gastando a grana nisso aí. Tu acompanha diariamente aqui na praia, todo ele desce com coolerzinho, desce com rango. Xiii, nosso dinheiro tá terminando. Vale destacar antes a presença constante dos guarda-vidas e do pessoal da Concap, dando aquele talento em Canas. Uma última olhada para o mar. Compramos duas garrafinhas de água e o nosso dinheiro terminou. Gastamos os R$50. Ficamos 3 horas na praia de Canasvieiras. Se você vier com a família e passar o dia inteiro, com certeza R$50 é pouco. Mas vale dizer que valeu cada centavo. Canasvieiras tá bombando. Bonito nessa cena final, dinheiro não tinha, mas aproveitei, né, pra dar mais uma olhadinha, molhar o pé, o dinheiro já tinha acabado. Deu pra entender a matéria, né? Se você for sozinho ali, 50 é um bom valor, mas pra um dia de praia não dá pra passar o dia inteiro. E claro, se for com a galerinha, você que tem 3 filhos, vai mais eu até outra hora, a Estela, aí não dá. Tem que preparar. O investimento é um pouquinho maior. É, mas vale a pena. Vale. Uma das praias mais gostosas. E nos bastidores, o Mancha comentava comigo aqui, eu achei muito legal, é importante te falar, o trabalho da turma da Concap, nota 10... e dos bombeiros. Vi bastante guarda-vidas. Não param, não param. Tô sempre... Todo momento passando ali na frente. Entendeu? E a Concap também, trocando saco de lixo. Tem o quadriciclo, né? Levando ali o lixo. Né? Muito legal. Um trabalho constante deles. Importante. Deixa eu terminar falando da Copa Davis. Vai fundo. Ó, estamos na contagem regressiva. Está chegando a hora. Nos dias 3 e 4 de fevereiro, sexto e sábado, Florianópolis vai receber mais uma vez a Copa Davis. Uma espécie de Copa do Mundo do Tênis. Os atletas da seleção brasileira e o técnico Jaime Onsins já estão treinando no Costão do Santinho, local das partidas na sexta e no sábado. O adversário dos brasileiros são os chineses, mas a equipe asiática não vem político com aquela força de 100% para a disputa. A seleção da China vai encarar o Brasil com uma espécie de time B. O confronto é válido pela repescagem do Grupo Mundial 1. Se o Brasil vencer, é o favorito. Se o Brasil vencer, vai disputar uma vaga para os qualifiers da Copa Davis de 2024. Mas isso daí é só lá em setembro. Por enquanto, a gente vai acompanhando aí a movimentação e os treinos da galera lá no Costão do Santinho, no estádio Gustavo Kirten, que é o nome da quadra central. Essa quadra que a gente está vendo aí, a quadra principal lá na ZN, norte da ilha. Muito legal ver o esporte que é querido por todos nós, mais vivo do que nunca. E os ingressos fizeram assim, né, Mancha? É, tem pouquíssimos ingressos. Falei com o presidente Rafael Vestrup hoje pela manhã e ele disse que talvez alguma coisa no site, mas lá nas bilheterias já não tem mais ingressos esgotados. Impressionante. Impressionante. Vou ficando por aqui, amanhã eu tô de volta com mais informações no Já é Mané. Tamo junto. Marcelo Cabral ao vivo no Já é Mané. Fazendo